Não, isto é. Olha, a primeira vez que eu estou a conduzir. Olha, a primeira vez que eu estou a conduzir este carro, justamente. Já o queria conduzir há um tempo. A verdade é essa. Depois ali pode virar à direita. Se quiser mudar os modos de condução, tem aqui no Drive Select. Ok. Ok. Vamos então. Uau. Ah, sim. Temos aqui este. Isto vai ficar vermelho. Nananã. Entretanto, eu vou filmando aqui o carro. Ah, sim. Tem umas coisas a. Vejo como é que ele faz isto, ok? Pode personalizar ali no individual. Já está a ver, já está a ver. O que é que o pessoal não perdoa? Se quiser dar gás, por mim está à vontade. Este carro tem uma potência bruta, vou já dizer. Tem. Tenha cuidado só nos limites de velocidade, por favor. Senão é por isso que nós pedimos a carta ao cliente. Que caraças! Ele está a filmar, não está? Está. Está sempre a filmar. Não, o carro em aceleração, meu Deus! Em última instância, quem conduzir este Audi não precisa conduzir o Taycan, não é? Eu digo que, opa, eu defendo o meu produto. em algumas coisas o Taycan... Okay, agora por ali, por favor. Okay. Naquela saída, nesta saída aqui. Nesta saída? Sim, okay, sim. Boa. E depois já até a última rotunda lá ao fundo e depois regressamos. O carro, e pois, tem lá este tem pormenores deliciosos, é incrível. Pormenores deliciosos como este Alcântara no ar do volante, não é? E agora? Sim, é em frente, agora é sempre em frente até a última rotunda, depois digo-lhe quando é para regressarmos. É para você ter cuidado. Não, o carro é estrondoso, digo já. Não, é. É impressionante. É impressionante. Ai meu Deus, estou sem palavras. Estou sem palavras. É pá, você tenha cuidado nesta curva, a sério. Esta curva engana. Esta curva engana. Oh, meu Deus. Não, a sério. Mas sim, mas está tranquilo. Você vai ver aqui. Okay. Não, agora você vai ver. É aqui o limite. Não, tem aí até um. Tem uma recomendação. Não, tem aí um lugar que morreram aqui nesta. Tem aqui sete. Uma coisa que já está aqui. Você vai ver ao regressar. Morreram aqui sete pessoas. Mas pronto, não lhe quero cortar. Eu... Não, tranquilo. Não, tranquilo. É sempre bom. Claro que a gente faz aqui uma. No espaço. É tal coisa. Opa. Isto em pista deve ser absolutamente delicioso, tenho a dizer. E agora nesta que regressamos. Sim, sim. Poder fazer aqui um dedo, não vou fazer, não senhor, não senhor. Opa, este elétrico por causa do peso das baterias às vezes também. Entendem, não, este carro, é assim, reúne todo o expertise, e a dança da competição também, é um GT puro, não é, de 4 lugares, salvo erro? Sim, sim. 4 lugares, coupé, 5 portas, 4 portas, 5 portas, não sei, pronto, tem ou 4 portas mais a porta da mala, potência rodar aos 600 e poucos cavalos, a certeza absoluta. Eu agora, depois da descrição, também ponho, assim na descrição de coisas, isto é para o Instagram. E tem toda uma série de sistemas de segurança e modos de condução, como é o caso do Efficiency, que é o que, em termos de, gera, tanto é o mais eficiente para ganho de energia. Depois temos o Comfort, que prioriza. Em termos de conforto, depois o Dynamic e depois o Individual, que configura aspectos individuais como a suspensão, não é? Exato, e a direção. E a direção, não é? A dura de direção, mas... E até a propulsão neste carro também dá. Também, em termos de... Este é um carro que tem dois motores elétricos, um à frente e outro atrás. Sim. Não é? E depois tem por nós, tem por nós em fibra de carbono, isto deve ser a pura fibra de carbono, portanto, também nos pés também se nota isso. Também, se calhar no difusor traseiro, no lip que tem atrás, salvo erro. Isto, vou dizer. E eu penso que as partilhas têm mais a ver com a regeneração de energia. Ah, sim, sim. Engana. Engana um bocado, sim. Depois no comfort. É como os elétricos. Mais confortável.
está absolutamente incrível. Foi. É engraçado, ele parece que tem motor. Tem motor, tem. Estou aqui a tentar apanhar uns planos, depois se vocês fizerem a edição vai ficar aqui com mais planos. Sim. Eu só preciso ajustar um bocadinho de passo. É emocionante, tenho a dizer. É que só por este bocadinho já é incrível, já é incrível, não é? É muito fascinado com bancos em couro, não é? Bancos em couro. Este aqui é. Também tem forragem em Alcantara. Temos, mas assim, em alguns tem bom apoio também, não tenho a dizer. Esta configuração está bem conseguida. Está, extremamente bem conseguida. Mas esta não é a versão RS, esta é a versão básica. Sim. Mas é realmente... É. E agora ele pediu nesta é que regressássemos naquela hora. Então. Tem muito, muito controle. Muito controle em cima. Opa. É, agora entramos ali. Já queria testar há um tempo, depois o tempo foi passando, depois também, antes vivi no Porto, agora vivo em Amarante. Em termos de... Não, é o avisado. Para 328 km. E pronto. E agora, sistema par. Ele está parado. Ele está parado e desligar. Fogo. Ah, e depois é claro que podemos mostrar muito mais coisas. Mas isto foi que eu pôr uma outra ocasião para fazer um teste mais alargado, se calhar depois também noutro.